Oi, olá, galera! Aqui é o Cristiano R e venham se divertir comigo, hein? Hoje o vídeo é de quando eu soltava pipa. Então, galera, vai ser muito legal. Mas antes, se inscrevam aqui no canal, ativem o sininho das notifications para não perder nenhum vídeo e, ó, deixa o seu dedão. Então, galera, deixem o seu joinha, tá bom, galera? Vamos lá para o vídeo. Quando tinha uns 13, 14 anos, gostava muito de soltar pipa, era fominha de pipa. Já deixava a minha rabiola prontinha, com cabresto, para quando chegar final de semana, já colocar no alto, passar o cerol em qualquer coisa, né, que a gente achava que pudesse amarrar a linha. Aí vinha passando cerol assim, isso bem antigamente. Vinha passando cerol, nossa, era chamado Beto Meia-Noite. Diziam a lenda que ele ficava todo dia no quintal meia-noite. Uau! Pra quê, eu não sei. Mas ele soltava muita, mas muita pipa. A pipa dele ficava lá em cima, lá aprumada, paradinha. Todo mundo, quando colocava a pipa, ele descia e arrastava todo mundo, cortava todo mundo. Dando pipa lá no terraço, eu e meus primos, aí vem meu tio. E aí, vocês estão soltando pipa? Vamos? Olha lá. Soltando pra cima, ó. Aqui, ó. Beto Meia-Noite tá aqui, ó. Beto Meia-Noite tá aqui em cima, não dá não. Eu sou o maior pipeiro da história. Só ter tranquilidade para poder soltar pipa. Porque pipa é assim, tem que ter tranquilidade. Tá bom, Tim, quer soltar minha pipa? Então solta minha pipa aqui. Cadê esse tal do Beto Meia-Noite? Cima, paradinha lá, olha lá pra dele lá em cima. Lá. Aqui tem que ter tranquilidade. Aí subiu uma pipa lá embaixo, ele não quis cortar. Ficou lá, tranquilamente. Vai ver meu primo. Pai, Beto Meia-Noite está descendo. Pipa do Beto Meia-Noite está descendo. Aí, tio, faz alguma coisa. Tranquilidade, tranquilidade. Tranquilidade que aqui a pessoa para poder soltar pipa tem que ser muito tranquilo. E tá o Beto Meia-Noite descendo na direção dele. Ô, tio, olha aí. Calma, tranquilidade, tranquilidade aqui. Tem que ser calmo. Tem que ser calmo, Cristiano. Calmo. Aí, olha aí, ele vai te cortar na mão. Calma, calma. Nossa, de repente, o meu tio mudou a tranquilidade dele. Ô, tio, tio, olha aí, olha aí, olha aí. Isso é tranquilo, tranquilidade total. Calma aí, calma aí, calma aí, calma aí. Calma aí. Nossa, mas a gente riu muito. Cadê a tranquilidade da pipa? Soltar pipa antigamente era muito bom, agora, dia de hoje, não soltem pipa com linha chilena, porque não pode. Dica do Cristiano R para quem solta pipa. Se inscrevam no canal, ó, dedão, e